Olá, turma, canal Drone Potiguar na área, pessoal. E hoje estamos aqui exatamente em cima dessa rotatória muito bonita, aqui em Extremóis, ao lado da cidade de Natal. E uma vista agora aqui da Zona Norte, nossa querida Zona Norte da capital. Pessoal, nesse vídeo a gente veio mostrar uma coisa muito bacana que uma empresa de excelência, infelizmente, fazia aqui no nosso estado, né? Não faz mais atualmente, que é a produção de cerveja. É, pessoal, a produção de cerveja é uma coisa muito legal, é um processo complexo e muito bacana, né? A cerveja, ela tem aí uma aceitação incrível pela população, né? Quem é que nunca tomou um copo de cerveja, né? Então, pessoal, a gente vem mostrar aqui nesse vídeo um pouquinho da produção de cerveja, como é que é feito, bem como falar que a empresa foi embora, infelizmente, devido a algumas coisas que aconteceram aqui no nosso estado. A gente vai baixando aqui o drone devagarinho, a gente vai conhecer aqui a fábrica por cima, só para a gente ter uma noção básica como é que é uma fábrica de cerveja, né? Vista aqui do alto. Estamos chegando aqui devagarinho. Muito bonita a fábrica, uma fábrica linda, linda, linda que tem aqui no nosso Rio Grande do Norte. Ok, turma? Então é isso. A cerveja, na verdade, para ser feita, precisa de quê? Precisa de água, precisa do cereal, né? O trigo, ou a cevada, ou até mesmo o milho. E depois a gente precisa do quê? Do lúpulo. Conhecido lúpulo, aquela flor que dá em região fria, e precisa do fermento, né? A levedura. Então, esses são os quatro principais itens que compõem uma cerveja. Olha aí, pessoal, dá para ver que existe alguns carros aqui ainda. E é assim, a gente vai deparar com alguns silos aqui, que eu acredito que seja da parte de estocagem, né? Quando chega aí os cereais, né? Que são geralmente a cevada, né? É muito mais do que o milho e o trigo, né? Aqui no Brasil, quando a gente fala de cerveja, cerveja geralmente é a base de cevada, né? Então, pessoal, após essa estocagem aqui, os cereais vão para a fase de malteação, né? Que na verdade é um processo. O malte é um processo. Que é simplesmente deixar a semente germinar e em seguida interromper isso aí com a secagem, né? Esse processo é um processo muito bem controlado. E logo em seguida aí você vai torrar aí a semente, né? Vai deixar mais torrado ou menos torrado, para que o sabor fique mais intenso ou menos intenso. Enfim, você possa ter aí uma variedade muito grande de cereais de escolha, né, para diversos tipos de sabores diferentes a qual você quer atingir no final para a cerveja, né? É muito interessante isso aí, a gente saber nessa fase do processo existe uma variação grande de sabores a ser utilizado, né? E aqui a gente vai dando sequência no voo. Aqui vai dando para ver já vários tanques, né? Que por sinal são muito altos, né? Olha a relação ao tamanho do caminhão ali. E eles fazem parte do processo da fermentação, né? Que é uma parte um pouco mais para frente. Muito bonito aqui os tanques, né? São realmente lindos de ver. O pessoal até anda aí em cima, né? Muito interessante, muito curioso. Então, pessoal, depois da parte da que você deixou aí fazer a malteação, né? Aí você vai misturar com a água, né? Vai elevar a temperatura da água, vai misturar isso tudo, né? Que vai virar o chamado mosto, né? E aí vai levar a temperatura do mosto, vai fazer toda essa mistura dos cereais com a água, né? E depois deixa esfriar tudo isso aí. E quando tudo isso aí tá frio, o mosto tá pronto,
Aí você aplica aí a levedura, né? Que é o fermento da cerveja, né? A levedura é um organismo vivo, né? E olha que legal, pessoal. Passamos aqui em cima dos três tanques. Tá dando para ver agora, três tanques menores. Essa fábrica é muito antiga. Eu me lembro de passar aqui antigamente, já desde a década de 80, já havia essa fábrica de cerveja aqui, né? É muito legal ver ela hoje. Infelizmente, hoje ela tá parada, como a gente comentou. Mas a gente vai comentar um pouquinho disso aí mais para frente. Dando uma olhada aqui para baixo. Dá para ver um tanque aqui que tá com, não sei se é corroído essa parte de cima. Mas muito bonita a fábrica como um todo. Olha a quantidade de tanques aqui, que é muito grande, pessoal. É uma fábrica de uma produção incrível, né? Muito bonita essa fábrica. E então, pessoal, depois que é feito é aplicado a levedura, né, no mosto, e a uma temperatura baixa, né, aí vai haver a fermentação, né, que é feito nesses tanques. Então, você vê esses tanques grandes, né? Então, a levedura vai consumir os carboidratos e transformando em álcool e gás carbônico, né? Dando aquele gás da cerveja que a gente conhece. Aqui dá para ver mais três cílios aqui embaixo. Dá para ver alguns tubos aí caídos, eu não sei o que que é. Na verdade, já acho que faz praticamente 6 anos, né, que essa fábrica tá parada. E é muito tempo uma fábrica parada, né? É natural que a gente veja alguns desgastes aí ao longo do tempo, devido à fábrica não estar em funcionamento. Ok, turma? Aqueles mesmos cílios que a gente viu no início, né? Então, pessoal, a cerveja segue o processo, né? Depois que é feita essa fermentação toda, aí vai para a parte da maturação, né? Que é o arredondamento do aroma e do sabor, né? Que é quando a cerveja ela assimila, né, os sabores nessa fase do processo, né, quando ela fixa essa parte do sabor, do cheiro, né, e que é acrescentado o lúpulo também. Então, às vezes, quanto mais lúpulo, mais amargo fica a cerveja, né? O lúpulo, ele tem essa característica, né? Uma florzinha muito legal, que é o tempero da cerveja, né? Então é isso, pessoal. Depois que ela passa pela maturação, vai para a parte da filtragem e da degustação. Ok? Dá para ver aqui embaixo aqui alguns tanques, uma parte da fábrica aqui ainda. E na degustação, pessoal, é uma parte muito importante. Uma parte que o pessoal vai avaliar os sabores da cerveja, né? É uma parte extremamente importante, né? Vai passar pela parte dos laboratórios, né? Físico, químico, microbiológico e análise sensorial, que na verdade é a parte mais importante de uma cervejaria, né? Essa análise sensorial é uma coisa assim muito importante para saber o que está acontecendo em cada fase, em cada etapa de todo esse processo, né? Do início até o final da produção. Porque é um processo muito complexo, né? Esse processo da fabricação da cerveja, para vocês terem uma ideia, são 1.300 pontos de controle, pessoal. Só para vocês avaliarem como é complexo a coisa, né? Então, são muitas análises, mais de 300 análises, quase 400 ao longo de todo o processo, para poder se ter a melhor cerveja no final, né? E a Ambev faz isso muito bem, podendo fazer toda essa parte complexa de análise para poder chegar no melhor resultado.
Aqui a gente vai baixando o drone, passando aqui por cima, né? A gente já passou. Vamos dar uma chegadinha aqui nesse prédio mais alto. E é muito legal esse processo todo. Você imagina a quantidade de cerveja que já produziu nessa fábrica até hoje, né? E assim, pessoal, depois dessa parte da degustação, aí sim vai para envasamento, né? Segue para a última parte. Daí, consequentemente, a gente recebe aí nos supermercados, nos distribuidores, e podemos comprar a cerveja maravilhosa aí da Ambev, né? Que é o fabricante mestre e que tem um rol muito grande de cervejas, né? Desde da Antártica, da Brahma, né? Enfim, de várias cervejas que eles têm, é um leque muito grande. E é muito bacana a gente poder mostrar isso para vocês, né? Essa fábrica de excelência, que infelizmente está parada aqui no nosso estado, né? Hoje ela se encontra sem produção, né? Eu acredito que talvez só como um centro de distribuição, não sei. Mas dá para ver que tem uma atividade, né? Tem que manter um pouco dessa rotina de, pelo menos, de manutenção, né? Básica ali da fábrica. Com certeza tem pessoas trabalhando aqui ainda, né? Aqui dá para ver que é um prédio alto, né? Dá para ver que tem uma escadaria longa, comprida. Acredito que deva ser ou escritórios ou laboratórios da fase do processo da cerveja. E é isso, pessoal. Então, em 2015, houve uma decisão aqui do governo do estado. Ao meu ver, é uma decisão infeliz de aumentar a carga tributária, né? Do ICMS, o Imposto de Circulação de Mercadorias, né? Então isso aí fez com que a fábrica decidisse não mais produzir aqui, né? Porque também acabou o incentivo fiscal que havia. Então o preço do produto, no final das contas, ia ficar muito alto. Não havia muita lógica produzir em um local que não estava dando mais incentivo e ainda estava aumentando o imposto. Então ia ficar inviável a comercialização dos produtos, né? Tanto da cerveja quanto da parte de refrigerante, que também é produzida aqui. E com isso, pessoal, foram demitidos 300 funcionários diretos e 15 mil indiretos, para vocês verem o tamanho do prejuízo. Eu acredito que a empresa então se mudou lá para Tapissuma, em Pernambuco, né? Que é onde hoje se encontra uma fábrica muito linda, muito bacana, da Ambev. Uma fábrica de excelência também. E que é muito bacana, pessoal, porque lá vocês podem agendar uma visita gratuita e conhecer toda a produção da fábrica, bem como também degustar as cervejas maravilhosas da Ambev. Eu vou deixar aqui embaixo o site para vocês poderem entrar e se cadastrar, né, fazer lá a solicitação da visita. E no dia vocês vão ter o prazer de conhecer tudo isso, hein? É muito legal. Eu, quando for a Recife a próxima vez, com certeza irei fazer essa visita lá a Ambev, hein? Tomar uma Budweiser, hein? Adoro a Budweiser. Sabor bem tranquilo, bem gostoso. Já tem pessoas que gostam de um sabor mais forte, né? De uma pegada mais Mauser Beer, né? Enfim, tem muita coisa lá. Inclusive tem até a cerveja de macaxeira, hein, pessoal? Não sei se vocês conheciam essa. É uma cerveja feita à base de macaxeira. Essa eu não conhecia. Vocês vão poder conhecer isso aí lá em Tapissuma, em Pernambuco. E aqui a gente vai dando a última passada aqui pela fábrica e se despedindo aqui desse voo, né?
Foi muito bacana poder mostrar essa excelente fábrica que infelizmente foi embora. Mas quem sabe um dia ela não volte a funcionar aqui no nosso estado, né? O governo possa se sensibilizar e tomar a feliz decisão de baixar aí a carga tributária, né? Voltar a dar os incentivos fiscais e a nossa querida Ambev possa voltar aqui para o Rio Grande do Norte com toda a força. É o que a gente espera e deseja aqui para o nosso estado e para a empresa, né? Ok, turma, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tenham conhecido um pouquinho da produção de cerveja como é e também a fábrica aqui por cima. E espero vocês aí na próxima sexta-feira, se Deus quiser, às 18 horas. E que seja breve. Comentem, compartilhem e se inscrevam no canal, que ajuda demais. Um abraço, fiquem com Deus, um beijo no coração e até lá. Tchau, tchau.